Tudo mal, cara. Não, brincar não. Verdade. Não, verdade. Eu tô assim, vendo estrela, cara. Não, tá dando uns apagão aqui, calma, velho. Calma. Segura o paraquedas aí. Não, não. Uou, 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 uou! Uou! Acorda! Carai! Carai, carai, carai! Carai, vem! Ah, que susto, caralho! Porque ele tava mandando um tiro, velho. Caralho! Vou morrer, velho. Até eu mesmo.